Toca lá, Hernani. Aí do... Eu não estou a encorajar nada. Aqui não faz sentido, mano. Está muita graça. O contrabaixo não está a sair aqui, ou está? Não. Ok, estou a piano. Só está só o fim. Ok. Na 3, só tem piano. Está muita graça. Mais piano, não é? Já pus mais piano. É? É que não vibrares.